Pois é, pessoal, já falei várias vezes sobre esse livro Roberto Carlos em Detalhes e queria falar de novo, tá? Vamos lá então? Olha aqui, a capa do livro. Esse livro hoje é uma raridade. Ele foi adquirido em 2006. Eu acho que eu nunca nem coloquei a data exata, mas eu sei que foi no período aí do final do ano. Ele chegou em 2006 e logo esgotou. Foram feitos 10 mil exemplares inicialmente, a editora Planeta. E o Roberto Carlos entrou com uma ação na justiça e conseguiu retirar esse livro de circulação. Mas depois, o Supremo Tribunal Federal permitiu que ele voltasse a circular. Só que a editora nunca mais lançou esse livro. Eu já conversei várias vezes com o autor, que é o Paulo César, é uma pessoa extremamente tratável, um cidadão totalmente do bem e um grande pesquisador e historiador. Todos os seus relatos são extremamente confiáveis. E aqui nesse livro, ele conta histórias que você certamente não vai encontrar em lugar nenhum sobre o grande ídolo da Jovem Guarda e que depois se tornaria o rei da canção popular brasileira. Por exemplo, Roberto Carlos e a Turma do Subúrbio, não é, que foi a juventude do Roberto Carlos e a Bossa Nova. Quando ele começou na carreira artístico-musical, ele cantava músicas de Bossa Nova. Inclusive, seu primeiro LP, de 1959, ele é retirado da discografia oficial do rei porque eles se recusam em aceitá-lo como um disco de sua autoria. Mas esse disco, essas músicas também circulam, e até depois a gente pode falar sobre elas, até circulam bastante entre os admiradores, os fãs do rei. Bom, daqui para frente tudo vai ser diferente. Roberto Carlos e o rock, a partir de 1964, 65, quando ele abraçou o rock brasileiro, influenciado pelo fenômeno do Elvis Presley, dos Beatles nos Estados Unidos e na Inglaterra, e trouxe a Jovem Guarda, né, que foi um programa de televisão muito famoso na Rede Record, criado pelo Carlos Imperial para abrigar exatamente os jovens descolados, como Roberto Carlos, Erasmo Carlos, Vanderléia, Rony Von, Wanderley Cardoso, muitos outros. Tem uma música dessa época que marca bastante, que é Jovens Tardes de Domingo, e que é o nome de um capítulo aqui, onde exatamente na página 125 o Paulo César de Araújo trata sobre Roberto Carlos e a televisão. Mostra também a transformação de um cantor profundamente romântico, não é? Voltado para o amor em estado pleno, para a paixão, para a questão do casal, num cara mais espiritualista, mais dedicado a Jesus de Nazaré, a falar das coisas de Deus, a pregar pela paz do mundo, pela defesa do meio ambiente, pela valorização das crianças e dos nossos adolescentes. Tem muitas músicas, não é? A Guerra dos Meninos, As Baleias, O Progresso. Essa é uma música fantástica do Roberto Carlos. E está tudo aqui, a história de todas essas grandes músicas do nosso rei da canção, rei da música popular brasileira. Bom, e dito isto, vou devolver o livro para a estante, que é lá o lugarzinho dele. Esse livro eu li em 2006, 2007, depois já passei, já foi emprestado. Muita gente já me botou até dinheiro, tá? O pessoal quer comprar o livro, mas ele não está à venda. Não está. Sabe quanto eu já recebi em oferta por esse livro? 5 mil reais. E não estou fazendo leilão e nem vou fazer leilão. Ele é meu e daqui ninguém tira. Olha lá, na estante que é o lugar dele. Quando eu precisar, vou lá, dou uma olhada, releio alguns trechos, alguns tópicos, alguns capítulos. Para você que está em casa, você gosta de leitura clássica? Bom, eu vou te recomendar aqui Os Lusíadas, do Luiz Vaz de Camões. Olha, Os Lusíadas é a obra máxima desse poeta aqui. E também a obra máxima da poesia em língua portuguesa, viu? É um livro fabuloso, chega bem pertinho, constitui o poema mais abrangente e expressivo do humanismo no período da Renascença, em que a expansão marítima de Portugal se transformou num verdadeiro monumento de imaginação e de arte literal. Os Lusíadas, Luiz Vaz de Camões. Eu vou abrir aqui em qualquer tópico para mim ler aqui um pedacinho para você. Isso na página 165, tá bom? As portas de ouro fino e marchetadas, do rico aljofar que nas conchas nasce, de escultura formosa estão lavradas, na qual do irado Baco
a vista passe e vê primeiro em cores variadas, do velho caos a tão confusa face. Vence os quatro elementos transladados em diversos ofícios ocupados. É uma leitura clássica, né? Para quem gosta de clássicos, está aqui Luiz Vaz de Camões, Os Lusíadas. Você está em casa, lembre-se, e não vai poder sair muito tempo, não pode ficar também todo o tempo na frente da televisão assistindo séries, maratonando séries, né? Pode assistir vídeos no YouTube, pode fazer suas séries, mas pode também fazer uma boa leitura. E uma boa leitura, ó, está aqui. Esse aqui é o Arthur Azevedo. É o seu livro de contos escolhidos. A crítica especializada reconhece esse cara aqui como um dos nossos maiores comediógrafos. Contista notável. Ele, o Arthur Azevedo, nunca foi percebido como tal, né? Na sua época, ele era desprezado pelos críticos. Somente nas últimas décadas, agora mesmo, no começo do século XXI, no final do século XX, é que ele tem recebido o reconhecimento como poeta, como prosador, como contista e também como tradutor. Os seus contos, que são muito interessantes, não resta nenhuma dúvida, a absoluta maioria constituída de relatos cômicos, bastante breves quanto à extensão, portanto uma leitura adequada para quem gosta de ler coisa rápida, né? Leve. Vamos lá? Aqui, rapaz. Olha aqui. É o meu autor preferido, é o Rubem Fonseca. Aqui tem muitos livros dele, mas eu tenho mais, tenho muito mais livros dele lá na estante dentro de casa, no escritório dentro de casa. E aqui eu queria chamar aqui, vários livros, olha, Histórias de Amor, Amálgama, Feliz Ano Novo, A Coleira do Cão, Vastas Emoções e Pensamentos Imperfeitos, Secreções, Excreções e Desatinos, Os Prisioneiros, Histórias de Amor, eu tenho aqui, veja só, tem várias edições do mesmo livro. Romance Negro e Outras Histórias, que é um livro que eu gosto muito, né? Então, contos muito interessantes. E Do Meio do Mundo Prostituto, Só Amores Guardei ao Meu Charuto. Olha aqui. Bom, o romance Agosto, ele fala sobre o mês de agosto de 1954, que marca o suicídio de Getúlio Vargas. E nesse período de 30 dias, é um período de um mês, né? Ele relata uma história policial que se passa nos bastidores da crise política do Brasil. Assassinatos de pessoas influentes da sociedade, de gente rica, de políticos e tal. E um delegado incorruptível por trás de tudo isso. O cara é um ninja, tá? Ele é um grande batalhador pela legalidade, pela... Eu não vou dar detalhes, porque senão perde a graça. Já tem até uma minissérie que a Rede Globo fez há muito tempo. Eu tenho essa minissérie adquirida em DVD e já assisti inúmeras vezes. Mas nada como a leitura, porque na leitura você estabelece a fisionomia do personagem, você estabelece na sua mente, não é? Na divagação da sua mente, as imagens que estão sendo descritas, você faz a sua avaliação, a sua leitura paralela. Cada pessoa tem uma forma de ver o livro. Portanto, do Rubem Fonseca, eu quero deixar como recomendação o livro Agosto. Mas se você gosta de histórias curtas, eu vou te recomendar a leitura do livro O Buraco na Parede, principalmente o primeiro conto, que se chama O Balão Fantasma. É fabuloso. Novamente, a história de um delegado de polícia e duas especialistas em questões ambientais que lutam contra o hábito cultural secular das comunidades periféricas do Rio de Janeiro em fazer balões no mês de junho, balões de seda, tocar fogo e soltar esses balões que têm contribuído para incêndios inúmeros nas florestas fluminenses. Existe mistério, investigação, perseguição policial, paixão, é romance, tudo ali condensado em poucas páginas desse conto fabuloso, O Balão Fantasma, de Rubem Fonseca, no livro O Buraco na Parede. Bom, pessoal, por hoje é só. Eu imagino que com essas dicas dá para você aguentar mais essa semana, não é? De reclusão doméstica, ficando em casa e tomando todos os cuidados necessários, de acordo com as recomendações das nossas autoridades médicas e sanitárias. Tony Rodrigues, Além da Notícia.